Ai, Pedro! Pedro caiu, Pedro vai morrer. Esse é um lugar bom pra ficar nesse mapa aqui. Ô, Pedro, tu viu que mudou os zumbis, os mutantes? Até feio demais. Eu não sei o que eles estão tentando fazer. Se é, Também não. ah, vamos melhorar os gráficos, a gente pode atrair mais jogadores. Ô, cadê o Ian? Precisamos Ai, pegar ele. ai, ai, ai. Vamos pegar o Ian. Pô, Cadê tu, vocês Ian? estão de mutante? Pô, não, tô brincando. Cadê tu? É sério, mano. Meu Deus. Então, cara, aí, pô. Usar. Lugarzinho aí, pô. Tô num lugarzinho aí. À beira do Jubilobo. Otário. É, trouxa, trouxa. É, tu virou um pouquinho mais potente. Agora o bichão vai jubilar. Corre não, mano. É, minha bala vai acabar, tem que tomar cuidado. É, até vou parar um pouquinho aqui pra repor as energias. Pô, vamos precisar ganhar desses caras, mano. O quê? Pedro O que mandando mensagem. você tá mandando um Vamos pezinho lá, não pro. desista. Vamos lá, não desista, meu Deus. Caiu. Errou. Pedro não para, não. Tá fácil, hein, Pedro? Tá fácil. Cadê tu, Pedro? Minha bala vai acabar. Acaba logo o tempo. Pega ele, mano. Pega ele. Quem? Que isso? Opa, caramba, chegou no último segundo. Trouxa, No trouxa. último segundinho. Vamos ficar lá pra lá, um bom lugar pra lá. Vamos? Ah, vamos lá, mano. Vamos lá. Pedro tentando subir. Calma aí, Pedro. Ah, eu viro mutante. Hein, pô, mas vou pegar não. Sério? Vou pegar não. É sério. É, aí o cara vai me matar ali, ó. Pode vir, Vai eu não vou pegar mesmo pegar. não? Não vou. Esse SWAT vai querer vir, ó. É, eu caí. Eu Ele não vai me sei matar, subir. o SWAT. É, ele vai não. Esse cara aqui, ó, só porque é assado eu não vou pegar. Mas aquele SWAT eu vou. Esse SWAT eu vou até o fim da minha vida atrás dele. Até o fim da minha Morreu! vida. Ele vai tentar ir aí, mata ele, deixa ele não. Eu deixo, deixa eu ir. Deixa eu ir! Na moral! Parei. Ali ó. Esse cara aí deixa também vir. Porque é sass, só porque é sass. Mas tá sem a máscara, tá com um bigodinho. É, sai do mesmo Não, jeito. não, não, esse aqui não é SAS não, esse é 2.0. Ah, travou! Eu ia pegar ele se não tivesse travado. Ei, ele não tá conseguindo. Vai, vem rápido. Tô Ah, droga, subindo. ele desceu. Ele tá lá embaixo. Olha só, é o cara esse aí. O tiro da 12 dele faz um a 500 metros. Que isso, que apareceu fúria pra mim, não peguei ninguém. É, eu vou correr porque ele vai me matar, matou. Eu não morro, ah tá, No mol. Parei. Olha esse fogo aqui, que realista, Pedro. Moral, cara, que fogo ó. Ó o bonito. lixo. Fogo bonitão, né, cara? 2007. Deixa eu ser escroto, ó. Tu deixa de ser escroto.
Se eu subir, não, se eu conseguir filhão. Subir aí, cara. Sai, Fox, eu não vou pegar você, Fox, sai. Vai me matar. Morreu, já. Essa Fox até que tá me dando um pouquinho. Olha só, ah, a Fox tá irritando ele. Não, a Fox tá me irritando mesmo. E ela não para, ela não tem como ir pra cá nem pra lá, porque alguém tá tirando em mim. Acabou. Opa! Não quero ser mutante. Pô, mutante é bom, mano. Olha lá, deve ter 8 anos. Aí tu duvida que alguém fala R$1, né? É, ainda não é R$1. R$1, não, ainda não é. Ninguém fala R$1, não. Não duvida. Ah, travou! Travou! Tá bom. Clube. Ah, mas por que travou? Por que? Apareceu uma mensagenzinha ali. Travou agora? Não sei porque o herói tá vindo aqui. Ah, mano, na moral, cara. Ei, me ajuda aqui, por favor. É esse carinha aqui? É. Ei, eu tô ferrado. Eu vou tentar, mas se eu errar, já era. A Fox veio e me pegou. Sou eu! Vou tentar subir aí mais não. Errei. Vou pegar essa Fox. Droga, acabou a bala. Não, não. Que isso? Opa. Vem, Pedro, vem, vem, vem. Pedro, sai da sala. Ele tava do meu lado, eu ia pegar ele. Que droga, mano. Quero ver se alguém vai me achar aqui. Nossa, olha o jeito que... Olha o jeito que ele escreveu ali. O que ganhou a... O que ganhou a minha... Oh, vem pra cá, pessoal, serão... Calma. Onde? Aí. Pra... É um bagulho que só tem uma entrada que tem que agachar pra entrar. Ah, eu vou tentar aí, mas o cara não vai deixar aí. Deste? Não... É porque ele queria escrever Death Note mesmo. Aí não dava, né? É, aí não dava. Ele colocou um R, ele pegou a letra que mais não ia faltar. E... Vai, fica piscando, molequezinho. Morre, olha o tanto de chinês. Errou, vou morrer. É naquele lugar lá, né? É. Ah, não, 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 eu tô no lugar errado. Dai. Droga, olha que filho de uma puta, olha que filho de uma puta. Eu tô indo aí. Não, tem um cara aqui já. Vai, vamos prender ele lá. Ah, alguém me pega. Quem é? Quem alguém é? Quem costa me pega. É agora o ninguém Jace. Vai sair não. Agora ninguém vai sair não. Mas ele já tá fazendo esse trabalho. Ó, que garoto bom. Chupa rola. Leitson vai levar Leitson a banho. Vai levar a banho se não sair. Quem tá falando isso? Olha de cruel. Deixa eu ver a potência. Uma estrela. Antijogo, meu Deus do céu, mano. Esses caras ainda ficam com esses negócios de antijogo. Olha o fogo aqui, pô. É um realista. Você não vê um fogo mais realista do que esse? Pô, eu queria pegar o Pedro. Ele nem tá mutante, mas esse cara nem sai daqui. Pedro sai da sala. Igor Kratos. Igocratos, você tá errado. Igocratos porque o nome dele é grego e não significa. Só porque os ingleses falam Kratos não significa que seja Kratos, tá? É, em grego se pronuncia Kratos, né? É, segundo Gameplay RJ. Porque a palavra Gameplay vem do árabe e só porque eu usei meio parei.
chamado de hacker manda. Ó, o pão, só vira. Um lixão mesmo. Ô, então. Eu sou pela maioria, mano. Se dois de vocês virou, eu tenho que virar um que sobrou, pô. Agora esse E cara esse cara ainda. vai morrer, ele vai Oh, morrer. mas ele foca que pia tá focando em mim. Morreu! Nossa, eu errei, na minha frente eu errei! Ele é o rei, ó, é baladão. Ô, sorte, que é isso, sorte? Agora o herói. Vamos ficar no lugar onde ele tá na próxima. Se ficar nós três ali, é difícil entrar alguém. Tem um cara de sniper lá. Nossa, se eu pego, se eu pego. Sai, Del Silva! Sai! Eu vou morrer. O Léo Silva ficou travando. Vamos ficar ali na próxima, sério? Como? Ah, tá. Vamos. Ô, bora ficar ali na próxima? Pera aí. Na próxima aqui. Ah, tá. Próximo round. Porque eu não vou jogar isso mais, não. É, próximo round, o último Pô, round. não. Esse é o último. Não, é o próximo. 5, 6, 7. Aí vai contar esse 8, não? Não, acho que não, acho que são 9 rounds mesmo. Ah, tá. Ah, são 9. Caramba, eu tenho 8k de HP. Tentando te achar aqui, já te achei. Ele tá trancando todo mundo, mano. Peraí, tem cara vivo lá dentro? Não sei. Eu Não, não, não não, tem, acho não que tem. não. Onde tá esse cara? Faço Ah! ideia, tá Ele de é o de. sniper. Se é de sniper. Nossa. Tá onde a gente fica. Vai, vai, vai. Droga. Não tem, não tem como. SE espertão. Ele vai errar com aquele ali, tu vai. Ai, pegou, boa. Boa. Lixo. Dói de cruel. Cruel aonde, moleque? Easy. Bora lá. Eu tenho que achar aquela entrada. Vai, Anderson! É, mas Parei. tem alguém que tá trancando ali. Sai daí, Eu não Pedro. sei. Sai logo daí, Pedro. Parei, mano. Oh, é isso que eu tenho que ficar na frente aqui, hein? Nossa, essa desgraça É, de cegão. flecha, olha, ceguinho. Ah não, mano, ah não. Que adiantou ficar aqui? Essa desgraça desse jogo que nós fomos zumbi. E eu não consigo sair. Sai! Sai não. Quem é esse que tá atirando? É o herói, é o herói. Vai ver Não onde é vai ser não, é o os caras que herói. tá ali em cima. Morreram tudinho. Pedro matou todos. Nossa. Agora o herói vai morrer. Olha o negão ali dentro onde estava aquela hora antes. Nossa, tem um negão e tem um SWAT. Acertei um. Nossa. Caramba! Nossa, mano, é muito longe que Sim! manda. Olha só. Olha só! Eu entro lá. Na moral, quase que De eu quase entrando. desconectado do Rocha 0-13. Opa! Legal. Voltando de um segundo. Não Aí vai dar. também deu? Não. Ah, tá. Um cara entrou, um cara entrou, um cara entrou. Droga. Ó, não dá, não dá, não dá. São os reis. Os reis da Bélgica.